Salve, família Pet Star! Estamos de volta com mais Yoshi's Woolly World! É isso aí, Chomp, olha aí, ó. Walk the Chomp to Unwind. Dê uma volta com o Chomp pra desanuviar. Aqui, ó, é de graça. Escolhe um aí. Qual que você quer? Tudo que você pode... É. Oh, transformar nas sementinhas de melancia. Ótimo. Gostei. Olha, ó. Dê uma volta com o Chomp pra esfriar a cabeça. Gente, manda salve pra vocês. Olha aqui, ó. Chomp de montar. Provavelmente pra montar com lã. Agora a gente empurra. Isso. É, ó. Agora aí ele não pula, ó. Tem que desamarrar. Aí ele vem. Opa. Aí. Agora empurra. Agora dá pra empurrar. Aí, olha que beleza. Olha, ele mata esses carinhas. Não, que, é, aí, aqui você tem que pular. Ah, pera aí, ó. Isso. Ah. Aí, ó. Aí. Quase nada importante, não é mesmo? Agora acho que tem que... É, agora dá uma bordada pra... Ui! Deixa ele... Pra empurrar. Do lado certo. Opa! Agora aqui eu acho que vai ter que desamarrar. Desamarra e pula. Você desamarra? Aí, ó. Pra ele poder seguir. Isso. Já fica com a lã preparada. Pra quando ele subir e tiver o nosso nível, você atirar. Aí, pronto. Ah, deixa eu pegar a novela aí. Pega a novela aqui. Ah, ó, tem que aproveitar enquanto tá nesse nível, porque depois vai passar o Chomp. Você tá com o máximo de novela? Deixa eu ver. Acho que eu tô no máximo. É porque a hora que passar aqui você não consegue mais subir. Então vai empurrar. Vai empurrar. Aí. Primeira novela. Beleza. Agora a gente empurra de volta. É, agora ele tem que ir pra direita e depois pra esquerda. Ó, como se fosse... uma bolinha daquelas máquinas de prêmio. Isso, caminhando pro lugar certo. Vou bater a cabeça nesse espaço aí. Porque... parece que não, ok. Cuidado. Cadê ele? Acho que foi pro outro lado. Pula. Ah, tá aqui, ó. Vai ter que desamarrar. Vai ter que desamarrar. Então venha. Deixa. Parecia que dava contigo. Isso, com certeza. Agora sim, ó. Segunda flor. Beleza. Isso, segunda flor. Acho que é perto. Até agora tô vendo bem. Corações. Cuidado. Ó. Ó. Um segredinho aqui, ó. Muito bem guardado. Perfeito. Novelo. Cuidado. Empurra ele aí pra matar. Aí. Cuidado. Pra matar o bichinho. Ó, quando você estiver atrás, você tá vendo se tá seguro, né? Deixa eu ver se não tem nada ali. Não. Ó. Esse aqui, ele ativa esse botão. E é por isso que abriu aqui, ó. Vocês viram abrindo, né? Vamos conferir nosso estoque. Como é que tá o estoque? Todo mundo cheio de coração. Quer dizer, você tá com 3 quartos, eu tô com... Agora já pode. Espero que não tenha ficado nada em cima lá da porta, hein? Também. Agora não dá mais pra voltar. Vamos lá. Aqui, acho que... Ó. Ó, a gente vai ter que atravessar aqui sem a ajuda do nosso fiel escudeiro. Não, que aqui não dá, ó. Vendo que ele abaixa, ó? É, ó. Okay. Ele deve estar preso em algum lugar. Tem que ir por cima, cima aqui, cima. Ó. Cuidado aqui pra não ser atingido.
esses simpáticos. Boa. Ai, pula. Putz. Isso, dá uma linguada. Isso aí, perfeito. Oba! Olha ele aí. Ah, senti nossa falta, amiguinho. Ó. Perfeito. Será que tem alguma coisa aqui? Vamos ver. Nossa! Oh! Olha. Gênia! Quase nada importante. Que zênia! Impressionante! Que chute, hein? Faro de segredo, hein? Faro de segredo. Que chute, hein? Ó. Pra cá. Pra cá. Ó, ali esse em cima. Botãozinho, vamos ver. A gente tem que desamarrar. Ah, é, bem. Boa, boa, boa. Peraí. Acho que vai ter que atrair, ó. Peraí, peraí. É. Peraí. Se assim, você ó. Subir na plataforma, é. Aí eu desamarro. Isso, sobe aqui comigo pra ele não ter outra opção a não ser vir pra cá. Isso, vem pra cá. É, agora vem pra cá. Isso, agora tem que ir. Quer dizer, eu acho, né? Não vai vir. E eu acho que tá pesado, ó. Vem. Vamos ver. Você não subiu ainda. Aí. Opa. Vamos ver. Acho que agora ele vem. Você não vem? Não vai vir? Vem pra cá. Será que ele sobe aqui? Agora acho que ele sobe, ó. Isso. Ah, consegui, consegui, é consegui. Isso. Vem, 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 vem. Sobe, meu filho. Acho que agora ele vem. Vem pra cá onde eu tô. Vamos ver. Isso. Agora, agora vem pra cá. Ó. Não é sempre que ele faz o que você quer, tá vendo? Nossa. Ó. Agora empurra direitinho aqui, ó. Agora é empurrar retinho. Olha! Nossa! Pega o novelo, pega o novelo. É, ó. Quanto segredo? Eu descobri um, Daniel descobriu outro. Cacetado, eu já tava até desistindo. Vamos ver o que tem aqui? Acho que é coisa pra transformar, hein? Acho que não, porque aparece uma... Não. É, vai ter que dar um jeito aqui. Olha, vai ter que desamarrar. Vem. Vem, Chinchon. Vem. Vem cá. Acho que você tem que sair daí. Ui. Vai, de novo. Aqui, pra cá. Isso. Aí. Aí, tem que parar aqui, não é? Ah, ele tem que cair no botão. Porra. Ui, não caiu. Ó, é só tirar aqui, ó. Só desamarrar. Eu achei que tinha tempo e ainda tomei um dano lá. Ah, que droga. Vamos subir nós dois aqui. Não precisava pra tomar um dano. Ah, que pena. Ah, já peguei aqui, ó. Mas ele não vai pular? Vai. Pula. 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 Isso. Agora a gente empurra pra ele cair no botão. Cai certinho. Isso. Volta, ai. Volta, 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 volta. Putz, que burro. Empurrei errado. Não, não é pra jogar agora. Ai, não tá mandando que eu tomei um monte já. É, tá, eu vou tentar. Vem, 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 nossa, que burro, que burro. Agora, vamos empurrar com cuidado. Devagarinho. Acho que agora. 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 Aê! Ufa! Caramba! Quase que eu não consigo. Quase todas as flores já. Olha. Bom, agora vamos com cuidado. Olha, agora, ele tá aqui, ó. Agora é só empurrar. Embaixo, né? É, deixa eu ver. Acho que eu vou ter que renovar meu estoque de novelo aqui. Pra cá não tem nada mesmo, né? Não, não, a gente já olhou. Beleza. Nossa, mas tem muito segredo aqui. É muito fácil você perder alguma coisa. Nossa, tem que... Tem
Aqui na manha do gato. Olha aí. Aqui. Agora acho que abriu alguma coisa. Ah, aqui, ó. Vê se não tem nada aqui. Não. Então agora a gente entra. Se você quiser fazer esse jogo 100%, você tem que dar atenção aos mínimos detalhes. Passa aqui? Acho que passa. Passa. Só que agora eu te pergunto. Pra que lado? É esse? Opa! Pega, pega. Pega. Meu Deus. Nossa, isso aqui vai dar muito trabalho. Calma aí. Melhor jogar. Tem que pensar. É, aqui é melhor jogar. Não, não sei. É? É. Até porque a gente vai precisar. Agora precisa liberar esse aqui, ó. Vou pegar um novelo. Não, aí vai ter que soltar. Vai ter que soltar, é. Não, agora a gente faz ele caçar nós. Eita! Boa! Boa, muito boa. Ah, a gente ia morrer? É. Olha! Novelo. Beleza. Peraí, que tem uma pedrinha aqui. Ó, não pode pisar em tudo aqui, senão ele não consegue não, pular. Não, você tá vendo que tem que ser... Tem que ser no nível, ó. Ué? Não. Não, calma. Agora eu bato aqui. Agora vou ter que bater aqui. Não, calma. Ah, é. Bate. Pra agora ir... você desamarra. Acho que você pode bater mais um. Isso, agora desamarro. Desamarro. Isso. Agora eu bato um aqui. Bato outro aqui. Pronto. Agora ele tá no mas nível. Mas ficou uma pedrinha lá. Ah, e ficou? Então vamos ter que voltar. Isso. Pera aí, deixa eu só... É, só pega a pedra. Pronto, tá paradinho. Aí quer ver que não é nada, né? Lógico. Lógico. É, mas se você não pegasse, a gente ia ficar coçando. É, agora a gente empurra. Agora tá empurrar. Certo, né? Isso. Tô sentindo dor já. Esse jogo tá me obrigando a pensar muito. E agora? E agora, José? Tem que bater em tudo aqui? Deixa acho eu ver. Acho que vai ser, né? Ixi, ó. Se eu bato aqui... Ah, entendi, ó. Deixar esse aqui ao nível. Pronto. Pronto, tá tudo no mesmo nível. Agora a gente empurra. Agora tem que bater no verde, ó. Aqui, ó. Empurra ele pra cá. No verde? Nossa. Não é só nesse verde? Não, pra ter batido só nesse verde? Qual? Nesse aqui? Nesse que ele tá. Deixa eu ver. Deixa agora... Não dá pra empurrar. Deixa eu ver uma coisa. Aqui agora... E se eu empurrar ele aqui pro vermelho? Vamos empurrar ele pra cá. Pronto. E agora? Não, não dá pra bater só nesse? Isso, isso. Agora você empurra. Aí, ó. Isso mesmo. Empurra ele. Eu vou te atropelar? Acho que não, né? Ah, isso. Agora tem que subir de novo. Não, agora é só tirar que ele vai subir. Não ah, vai... é verdade. Cuidado. Ele não vai subir? Vai subir. É, subiu, eu esqueci que ele tá. Tira. Ai! Isso. Ah. Aí acho que a gente vai ter que jogar ele num desses botões. Deve ter outro de outro lado, não? Provável. Tá difícil, hein? Olha, tem alguma coisa aqui, ó. Oi? Tem alguma coisa aqui. Tá vendo? Tem uma seta. Ah, sim. Ah, um desses botões aqui deve abrir uma parte da fase, não? É, ó. Bom, agora deve ter outro Shinshung, né? Deve pegar ser mais novelo. É, com certeza deve ser isso. Não sei. Não, mas eu acho que a coisa que faz tem sentido. Outro caminho. Cuidado com a espinha, hein? Dá uma linguada nele. Isso. Ó, muito esperto. Ó, eles morrem no espinho. Ou seja, se você empurrar... Olha o outro Shenshomp ali, ó. Mas será que pra abrir esse Shenshomp a gente precisa do outro Shenshomp? Tá vendo que não abre?
Eu acho que vai precisar soltar o Shenzhong pra abrir o outro Shenzhong. Ai! Muito bem. Ó, você tava fraquinha também. Vamos abrir esse Shenzhong aqui. Nossa única esperança. Vamos lá. Vem comigo. Acho que ele tá seguindo você. Ele vem? Vem. Pula, meu filho, pula. Caramba, ele não quer pular. Pula, pula, meu filho. Pula. Pula, meu filho. Tá me empurrando. Queria que ele pulasse nessa direção aqui. Vamos ver. Ele vai pular? Acho que tem que estar aqui, não? Não, não pulou. Como é que esse bicho pula? Pula, meu filho. Agora danou-se, hein? Pula! Pula! Fica aqui comigo. Fica parado aqui. Vamos ver se ele vem. Vem! Pula, meu filho. Pula! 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 Será que a gente vai ter que transformar ele nesse botão pra ver se muda alguma coisa? Deixa eu ver. Empurra nesse. Não, aí ele abre o outro. Uma nuvem ali. Mas eu precisaria dos dois. Sim, eu procurei ver se dava. Algum outro jeito de acessar lá? Acho que não. Tô achando que não, hein? O que foi? Eu tava vendo aqui quais eram as nossas possibilidades. Se a gente vier pra cá, ele não vem? Pula, é. Será que ele vem? Vem, Kyo. Vem, é só você pular aqui, vai. Quem sabe agora? Mas que negação! Ele pula pra alguma plataforma? Vem, Shenzhong. Tem alguma coisa que a gente não viu? Tá ouvindo? Não, é esse outro aí. Ah, se eu pudesse pelo menos arrebentar esse. Não ia mesmo, né? Não ia nunca. Nossa, que burro. Bom, então já que ele vai ficar lá, vamos transformar ele. Vem aqui. Tô com medo que ele acerte a gente. Quem? O outro Shenzhong. Não, mas acho que não acerta, não. É só a gente ficar esperto. Ah, tem que ir andando. Então vai. Olha, tem coisa escondida. Olha, um novelo, quarto novelo. Olha, minha gente. Ainda bem que eu pensei. Nossa, ainda bem que você pensou, porque eu ia ficar lá, que nem uma dois de paus, esperando. Eu falei, ah, vou tacar um novelo ali, sei lá. Ó, aqui vai ter que trazer. Agora vai. Agora ele vai ter que vir, né, porque... Bom, gente, ontem a gente chegou no nosso limite. O que a gente pode fazer por você, tá bom? Agora sim, agora a gente empurra ele pra cá. Cuidado com o outro ali, hein. Isso, já vai ficar, ó, um jeitinho. Pronto, agora a gente empurra isso pra cá. Oi. Pronto. Aí. Pronto. Tem. E aqui, agora? Aqui a gente não consegue subir. Se essa nuvem tem que ser uma plataforma, não? Deve ser. Ah, olha. Como é que é? Um bela pula. Olha, tem um cano ali, mas primeiro... Cadê você? Nossa, caí aqui, fiquei sem tela. Então, deixa eu ver se eu não perdi nada, não. Tudo bem. Última flor. Tá faltando um novelo. Vamos ver se tem alguma coisa pra cá? Acho bom. Não? Será nada. Que tem que entrar no canto? Acho que vai ter que entrar no canto. Vamos ver o que tá faltando. Um novelo. Quatro carimbos e um novelo. Vamos lá.
torcendo pra dar certo, né? Exato. Opa! Ó, tinha um pisão aí e já tá querendo... Tá carregado? Acho que tô. Beleza. Opa! Isso aqui não tá nos planos. Nossa, mas comida torta. Agora deu certo. Está um pouco novelo. É, deixa eu pegar o resto. Ó, pegou mais um carimbo. É, agora faltam três carimbos e um novelo. Olha, tem dois aqui. Tem dois. E aqui? Agora olhar aqui, né? Por que que tem dois? Tem que levar os dois? Acho que tem que levar os dois, hein? Será? Empurra esse? Só faz... É a única coisa que faz sentido, né? Não sei se a gente vai conseguir voltar. É, até consegue voltar. O que que tem aqui? Olha, um ficou preso aqui, tá vendo? O que que tem aqui aonde? Não, aqui pra cá. Olha, olha quantos! Gente... Oi? Meu Deus! Mas tem um monte? Ó, todos esses aí... Ó, mais um novelo. Dá pra jogar melancia na cabeça desse? Oba! Ah, joga lá. Você vai subir voltando. Se bem que acho que não vai ter nada aqui. É, não. O que dá pra desamarrar é esse último aí. Tá em cima do botão. Aê! 20, 20, 20, 20, tudo. Agora a gente precisa levar esse Shinchon? Não. Agora é só terminar. Tá bom. Aê! Aê! Rapaz! Que fase difícil. Tem que pensar muito. Nossa, vocês viram como tem coisa escondida, hein? Nossa, e assim... Uma eu descobri e a outra o Daniel descobriu, que eu fui ver onde... Muitas coisas, se a gente não tivesse de olho, a gente teria comido bola e ia descobrir da pior maneira possível. E se a gente não estivesse jogando de dois. De dois, já. Porque uma ele descobriu e a outra eu que descobri. Ah, deixa eu ver aqui. Cacetada. E onde ele descobriu tinha uma flor, né? Olha, ó. Ufa, novelos, flores. Vamos ver o que a gente liberou aqui? Ah, que ótimo. Será que abriu? É, Kiyoshi que tá disponível agora. Tcharam. Vai ser bonito isso aqui, ó. Só cores que eu gosto. Ah, que eu quero! Citrus. Ó, vocês veem como a Nintendo às vezes é uma empresa preguiçosa até pra ganhar dinheiro? Imagina se na época desse jogo eles tivessem lançado os Yoshis de pelúcia. Nossa senhora. A febre que assim. E aí, vamos fazer mais uma? Vamos lá na torre. Então, bora. Olha aqui, ó. Dois, eu vou trocar. Vai trocar? Vou trocar. Gostou? Os citros. Vai ficar com citros. Ai, que delícia. É isso aí. O forte a gente vai fazer no próximo vídeo. E eu vou de no próximo vídeo de Yoshi Citrus. Muito legal. A gente vai... Faz a duplinha aí. Yoshi Ryu e Yoshi Citrus. Se vocês estão gostando, não esqueçam de deixar um joinha. Comentário, compartilhamento e dá aquela forcinha aí pra gente se tiver um amigo pra indicar a gente. Sem dúvida. A gente agradece muito. A gente agradece demais. Fiquem com Deus. Um forte abraço. E a gente se vê no próximo vídeo de Yoshi's Woolly World. É isso aí, pessoal. Tchau. Tchau.